Tem uma conspiração. O quê? Que os esqueletos, eles estão infiltrados na Terra e eles estão só esperando pra dominar o mundo. E tem um esqueleto dentro de todo mundo, só esperando pra sair. Não. Dentro de você tem um esqueleto, eu juro por tudo. Não. Toda pessoa tem um esqueleto escondido dentro dela que vai dominar o mundo. Não, então é por isso que quando a gente enterra alguém, depois de um tempo ela vira um esqueleto. Vai no Google. O quê? Procura aí. Ah, vai. Raio-X ser humano. Raio-X você vê dentro das pessoas. Não. Olha o que tem dentro de todo mundo, Ronaldo. É um esqueleto!